Este é o melhor molho de abacate que eu já comi. O melhor de todos. Aproveita, clica no botão curtir e comente aqui embaixo. Eu amo receita fácil. Vou começar a receita de hoje cortando um pimentão verde. Corte ao meio e em seguida retire o meio. Depois retire as sementes. Aproveitando, galera, coloque nos comentários de qual cidade você está vendo esse vídeo hoje, que eu quero mandar um grande abraço especial para todos vocês. Em seguida, eu vou cortar uma cebola pequena. Você vai cortar em pequenas tiras. Reserve a cebola aí ao lado. Vou utilizar agora meio abacate. Corte ao meio e retire a semente. Vamos utilizar apenas a metade do abacate. E depois, reserve aí ao lado. Vou precisar agora de 5 dentes de alho. Você vai imprensar na mesa para retirar a casca. É muito mais fácil. Agora vamos utilizar um maço de coentro, galera. Também vem junto com a cebolinha. Vamos utilizar os dois ingredientes. Agora vamos pegar todos esses ingredientes e levar para um liquidificador. Vou colocar primeiro a cebola. Em seguida eu vou acrescentar os dentes de alho e depois vou colocar o pimentão verde. Coloque 150 ml de azeite. Depois vou acrescentar 150 ml de vinagre de álcool. Você pode utilizar o vinagre de maçã. Coloque o cheiro verde e em seguida vamos acrescentar o abacate, pessoal. Galera, essa receita é incrível. Vocês vão se surpreender com o sabor. Vou colocar a cebolinha. Em seguida, eu vou acrescentar uma colher de sal, aquela colherzinha de chá. Agora, só bater muito bem todos esses ingredientes. E galera, se vocês nunca fizeram molho de abacate antes, façam. Não vão se arrepender. Essa receita fica incrível. E galera, se vocês já fizeram, comenta aqui embaixo que eu quero saber. Porque essa receita é incrível. Poucos sabem dessa receita. E eu garanto para vocês, façam para o churrasco, façam para a festa de família e façam para aqueles petiscos, galera, que eu tenho certeza que todos vocês vão adorar. Olhem só como o molho ficou, bem verdinho. Vou colocar dentro de uma vasilha ou um pote e você pode colocar na geladeira e deixar reservado lá por aproximadamente até 3 dias. Agora você pode experimentar essa delícia. Se quiser molhar na bolacha ou molhar no pão, fica incrível. Gostaram da receita de hoje, pessoal? Que nota vocês dão para essa delícia, galera? Eu dou nota 10. Muito obrigado por assistirem até aqui e até o próximo vídeo. Um grande abraço, pessoal, e fiquem com Deus!